dias de chuva. Nem é bom sair de casa agitar. É melhor dormir. Se você tentou e não aconteceu, valeu. Infelizmente, nem tudo é exatamente como a gente quer. As pessoas sempre têm chance de jogar de novo e errar. Ver o que convém, receber alguém no seu coração ou não. Infelizmente, nem tudo é exatamente como a gente quer. Deixa chorar.